ao lado do Lucas, vitória do time, mas mais que importante, a torcida veio, jogou junto, comemorou o título. Foi uma tarde especial para o time, né? Com certeza, né? Nem todo mundo pôde estar presente lá em Campinas na nossa conquista. Então a gente fez questão, né, de antes do jogo ele trazer, apresentar o troféu e dividir com a torcida. É, esse momento tão especial e legal, né, que o vôlei de Taubaté está vivendo. Então é um prazer imenso. E ainda mais coroar aí com essa vitória de 3-0, né, sólida, em cima do Canoas aí, que está dando trabalho para muito time grande.